Ai, aguenta! Aguenta cabelo, aguenta coração, peão ousada. Numa disputa acirradíssima, assistimos a Roça Fazenda e ficamos com os nervos à flor da pele, né? Até o último momento não sabíamos o desfecho dessa competição. Quem será que saiu, hein? O funkeiro cancelado e puritano, a narizinho, a doce narizinho, a menina do tra, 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 tra. Veja quem foi e me conta o que achou. Ela só tem essa música, né? Tra, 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 tra.